Peguei! Fê, deixa eu descer. Quer ir com a Solange? Você vai andar de moto? Tá. E como é que anda com isso aí? Tem freio? Não. Tem, mas não funciona. Meu pai do céu. Tá piscando? Tá piscando? Meu pai do céu. Oi? Caralho! Não! E ao contrário é a mesma coisa. Ao contrário é a mesma coisa. Ô, mas tu viu que eu tô de volta dele? Eu vi, pô. Tu só tem que aguentar, ó. Aguenta. Aguenta aqui assim, ó. Aguenta. Ele vai querer jogar, tu aguenta ele, tu vai fazer a curva volta. Ah, eu ia, eu vi aquele trip down e voltava. Isso, mas tu tem que segurar. Segurar. Posso ir? Calma, Ju, calma! Calma, Ju! Calma aí, calma aí. Eu sei! Eu sei! Calma! Deixa eu pegar no final. Vai! Aí é de boa, né?
Tá contigo, Ju? Tá ligado? Dale, Ju! Tá ligado? Você tá, né? Ah, garoto! Ei, dale! Dale, ei! Hoje! Oh, pegou tudo, pei! Acorda aí, ó! Oh, fizesse um monte de careta! Ei, dá pra subir? Subir.